ser ou não ser? Terceirizar ou contratar? Essa é a grande questão do programa de hoje, que você vai assistir depois da vinheta. Bem-vindos ao nosso quarto episódio dessa trilha fantástica que a gente desenvolveu para você na segunda temporada do SOS Empreendedor, que eu e o Nando cuidamos com muito carinho. Exatamente. E hoje nós vamos falar sobre terceirização de trabalho. O que que a gente pode terceirizar? O que que a gente deve terceirizar? Se é inteligente, até que ponto vale a pena, né? Todos os empreendedores sempre têm essa dúvida. Hoje, com essa flexibilização, essa pejotização. E ainda tem muita insegurança jurídica. O marco legal é do PLC 30 de 2015, então é algo novo, tem muita interpretação. Mas olha, se a gente pudesse começar com uma dica, a terceirização existe para você poder focar no seu core, no que você realmente é bom. E aí já te aviso, hein? Terceirizar o objeto do seu negócio é ilegal. Você tem que saber o que terceirizar. E dessa forma, terceirizando com inteligência, com contadores, controllers, RH, você pode ter muito mais serviço, muito mais estrutura te atendendo. Mas tem que tomar cuidado para evitar a simples locação de mão de obra. Exatamente. Hoje você tem a terceirização, você tem a quarteirização, você tem diversas coisas. E o que a gente sugere para você é que sempre esteja muito bem amparado do seu contador e do seu advogado, como a gente já mencionou no episódio passado. E eu sugiro para você entrar novamente e seguir com a gente nessa trilha maravilhosa do SOS Empreendedores, que virou uma jornada empreendedora para você empreender com muito mais assertividade. E aí, hoje, você entendendo um pouquinho mais do que se refere essa terceirização, eu sugiro que você terceirize a limpeza do seu negócio, da sua empresa, a sua contabilidade, a sua administração, terceirize o seu armazenamento. Muitas vezes você tem dificuldades de estocagem, né? Então isso você hoje pode terceirizar com muita facilidade, a segurança da sua empresa e outras necessidades que você tiver. Pergunte para o seu contador e para o seu advogado. E na hora que você fizer essas diversas opções de terceirizações, tenha sempre em conhecimento, tá? Analise muito bem a empresa, dá uma buscadinha ali no Reclame Aqui para você ver se ela tem muitas informações ou não. Veja o detalhamento das suas necessidades, se ele vai estar cumprindo, arrisca. Analise o perfil dessa empresa e os serviços que ele está te oferecendo, se está sendo pontuado com as suas necessidades. Faça a convergência desses orçamentos para ver se está tudo certinho, preto no branco, como diz a Alê, e avalie as propostas corretamente, que aí você vai fazer um bom negócio, com certeza. A gente sabe que a gente tem uma lei trabalhista muito antiquada, que o custo é muito alto para o empreendedor, mas fazendo certo, fica bom para todo mundo, não é, Nando? E a gente vai ter hoje, nesse episódio, a entrevista do Sérgio Wall, que vai contar um pouquinho dessa experiência dele com terceirização. Exatamente. Esse preto é maravilhoso. Ele já esteve conosco na primeira temporada e a gente teve muitas pessoas que chamaram ele para retornar aqui para contar sua história, que ele teve uma linha de crédito negada e aí ele resolveu abrir seu próprio banco. Então isso mostra a força do empreendedor. E o que mais que a gente tem hoje? Bom, aguarde, porque sempre tem aquela surpresa do deu merda e aquela dica certíssima para você aplicar agora no Na Prática. Mais uma entrevista fantástica aqui no SOS. Nós estamos aqui com um outro empreendedor super arrojado, Sérgio Wall. E olha, eu vou dizer que mais do que arrojado, ousado. Eu tenho uma frase que eu gosto muito, que
E se ainda não saiu, essa camiseta estará para sair, que é A Minha Ousadia Me Define. E se tem um cara que tem ousadia, é esse cara aqui, né, Nando? Exatamente. Ele já esteve conosco com a sua história contada na primeira temporada do SOS Empreendedores. É uma honra tê-lo aqui conosco. Sérgio, o que você aprendeu de valioso com a experiência, mas que gostaria de ter aprendido nessa sua carreira muito tempo atrás? Todo dia eu acordo e me pergunto, olho para o espelho e me pergunto, o que tem de novo para hoje, né? Então eu acho que a cada dia, além de eu aprender a cada dia as coisas novas, porque eu não sou um banqueiro, né? E falando de Brasil, né? Existe muita coisa que precisa ser evoluída. E eu quero ser essa peça fundamental, então eu quero aprender mais, sempre mais, sempre mais. Sérgio, você como um homem preto, bem sucedido como empreendedor, que está criando, que está fazendo, você enxerga que a sua própria força, ela pode ser exemplo para os jovens que estão por aí? Com certeza, com certeza. Quando eu montei meu eu desde pequeno, me identifiquei como empreendedor. Porque quando eu vi meu pai e minha mãe querendo colocar comida na mesa para sustentar seis bocas, eu era o único, não era o único, mas eu era, dentre os meus irmãos, aquele que via aquela situação e falava para minha mãe, um dia eu vou crescer, vou ser alguém, eu quero tirar minha família dessa situação. E minha mãe era a minha coluna mestra, ela falava assim, você vai. E toda a minha juventude, até a minha maioridade, eu sempre empreendi. E olhando hoje, Com um pouco que eu fiz com a conta Black, eu vejo às vezes muitas pessoas falando, ah, você me representa. E eu vejo assim, que isso faz parte da nossa história, né, como população preta no Brasil. Eu acho que é possível ter um papel de representatividade como um homem preto. E principalmente mostrando, ó, se eu estou aqui fazendo, você pode. Quer vir comigo? Vamos construir isso juntos? Eu acho que esse é o caminho, olhar sempre para frente. E aonde você quer chegar? Para você ter uma ideia, como eu não tenho resposta a essa pergunta de uma forma muito lógica, é que quando eu resolvi montar meu negócio, eu montei um negócio sem formação. E encontrei a solução, que é contratando. Então, ao longo desses 20 anos de agência, ela se tornou full. Ela fornecia todos os serviços, até shows internacionais já produzimos. Agora, chegar nessa altura do campeonato como banqueiro, até o momento que as pessoas achavam que era impossível isso acontecer, eu acho que a gente pode ir muito além. Eu já vejo um futuro de um banco, futuramente um banco regulamentado pelo Banco Central. Eu vejo possibilidades desse banco a gente ter um fundo próprio para fomentar negócios de empreendedores e afroempreendedores no geral. Eu vejo a possibilidade da marca Conta Black ser uma marca internacional, ser um banco mundial. E assim, você me fez fazendo essa pergunta, eu sempre me limitei a Brasil, porque os nossos números são estarrecedores. Mas o modelo do nosso negócio foi parar em Angola, foi parar em Moçambique, foi parar na Nigéria, foi parar na França, Estados Unidos, Colômbia e Canadá. Por quê? Porque eles viram que é um modelo de negócio que funciona. E aí me meteu outra possibilidade. Poxa, esse banco pode ser mundial. Eu posso ter conta Black em vários lugares do mundo. E aonde isso vai me levar? Não sei. Eu falo assim que nós somos uma metamorfose ambulante. Vamos deixar o negócio crescer, vamos deixar ele evoluir. E eu acho que em um dado momento eu vou falar assim, eu fiz a minha parte, está na hora de passar o bastão para alguém da sequência. Sabe que tem uma empreendedora já falecida, o nome dela é Anita Roddick, ela era britânica e é a fundadora da The Body Shop. E ela dizia assim, a diferença entre os empreendedores e os loucos é que os empreendedores sabem comunicar com paixão a sua loucura. Quando a gente tem fé lá, que a gente acredita, que a gente fala com convicção e que entrega, né? As pessoas acreditam. E quando as pessoas acreditam, sim, as coisas acontecem. Exato. E hoje você, com essa gama de 9 mil clientes, né, que você me passou, como é que foi essa virada de chave? A sua agência, ela ainda existe ou não existe mais? Ela existe. Na verdade, quando eu decidi focar para os negócios da Conta Black,
foi quando eu montei uma entidade chamada Afrobusiness. E de lá eu queria estudar o mercado afroempreendedor, entender os números, onde estão, quais são as dores. E lá dentro da Afrobusiness que eu tomei a decisão de lançar a Conta Black. E aí, com relação à agência, eu falei assim, eu vou usar toda a inteligência que eu tenho da agência para construção da marca, construção das pesquisas, de todo o conceito. Então, ela ficou totalmente focada na Conta Black. E agora eu estou trazendo aprendizes, ensinando comunicação para esses aprendizes, para eles aprenderem a fazer a gestão do relacionamento dos nossos clientes na agência. Mas ela ainda existe. Meu nome é Mariana Gioia, eu sou advogada e eu vim aqui conversar com você para falar sobre contratos empresariais na prática. Muitos empresários deixam de fazer contratos ou às vezes fazem contratos que estão desequilibrados ou com termos que não entendem e somente vão tomar ciência disso quando tem algum problema ou prejuízo. Você quer se precaver? Então ouça aqui as minhas dicas. O contrato empresarial, ele faz lei entre as partes. É um contrato que o empresário vai fazer com o cliente, um fornecedor, entre outros. O contrato, sem dúvida nenhuma, é muito importante. Mas muitas vezes o empresário não se atenta a fazer o contrato ou ler o contrato para saber se ele não está desequilibrado, né? Não traz prejuízo para ele. Me lembro de uma história em que um empresário do ramo de gráficas, ele tem uma empresa que ele faz toners para gráficas e ele fez uma apólice de seguro para o galpão enorme e com muitos empregados que ele tinha. Sem saber, ele acabou contratando uma consultoria e quando ele foi perceber, a consultoria passou um feedback sobre vários contratos, mas aquele contrato, aquela apólice, ela tinha umas linhas pequenininhas lá no final dizendo que não haveria o prêmio, né, não haveria cobertura no caso de incêndio ou acidente envolvendo alguns produtos químicos. Para a surpresa desse empresário, esses produtos químicos eram exatamente os produtos em que ele utilizava, ou seja, ele não estava resguardado e estava pagando um seguro muito caro. Veja, o fato de você não saber o que você contratou ou o que está no contrato pode sim trazer prejuízos para a sua empresa. Por isso, é sempre aconselhado que você faça uma análise consultiva e não repressiva. Analise sempre os documentos e se você tiver alguma dúvida, é importante que você contrate um especialista, um advogado, para que possa te auxiliar e você saber que realmente está resguardado. Eu me chamo Nathalie Rindelli, eu estudo na FAC, Faculdade do Comércio de São Paulo, eu estudo Gestão de Recursos Humanos. Eu acho que ter sucesso em 2021, eu consegui me reinventar, eu consegui me adaptar às mudanças que vão acontecer, né, porque vão ser muitas. Eu acho que o sucesso é você conseguir ajudar o próximo com o seu trabalho, é conseguir ser melhor a cada dia dentro da sua família, é você conseguir se superar, superar suas dificuldades, superar a sua maneira de pensar, muitas vezes de forma errada, é você buscar conhecimento. Então eu acho que isso, ter sucesso é você renovar sua mente cada dia, você buscar conhecimento, você buscar ser uma pessoa melhor, tanto na sua casa, na sua família, no seu trabalho. Sérgio, sim. Qual o maior desafio que você tem tido com a Conta Black enquanto negócio? O que a gente tem feito muito, esse é o nosso maior investimento, é comunicar para todos que a Conta Black ela veio com uma construção diferente. Nós não nos chamamos banco, nós nos chamamos como comunidade financeira, porque ela é feita por pessoas.
E o maior desafio tem sido agora apresentar para os nossos potenciais investidores que têm conversado com a gente que para a gente fazer desse negócio um negócio enorme, precisa de injeção de capital. Enquanto isso não acontece, a gente vai levando da nossa forma, de uma forma empreendedora, sem perder a qualidade, mas sempre focada no relacionamento, no ouvido, falar com os nossos empreendedores. E o público que a Conta Black está atendendo hoje, é o público que você visava desde o início ou vocês estão atendendo outros perfis também? O objetivo é sempre atender o seu público-alvo, mas a gente acabou conquistando a confiança de um outro público. Nosso público é um público periférico, pertencente às classes C, D e E, que hoje é uma grande maioria. Dentro dessa grande maioria, existe a população preta que ela é mais de 57%. Então, se a gente fosse pegar qualquer dado e colocasse na mesa, nós estaríamos, seríamos o número um dos dados, né? E outros serviços, né? Acesso a linhas de crédito está no horizonte. Tem um pouco de receio, né? Porque agora você me falou que estão conquistando um público A e B, mas grande parte do público é C, D e E. Tem medo de inadimplência. Como é que é esse estudo? A gente entendeu que hoje, como Conta Black, falar sobre crédito, serviços financeiros, não é mais um bicho de sete cabeças. As pessoas os membros que hoje utilizam a Conta Black, elas entenderam que para conquistar aquele crédito, ela precisa gerar uma vida transacional, ou seja, ela precisa, mesmo com os problemas dela, ela precisa colocar o dinheirinho, movimentar, fazer pagamento de contas, contratar um serviço ou outro, porque aí a gente mostra para o mercado, para esses birôs de crédito, olha, ela tem restrição, mas olha a vida dela financeira. E hoje, atualmente, qual a principal dificuldade dos brasileiros para adesão de uma conta 100% digital? Hoje é fácil, né? Hoje é bem fácil uma pessoa abrir uma conta digital. Claro, existem as barreiras digitais que geralmente a pessoa não tem um telefone de última geração. Isso não permite com que ela tenha acesso a serviços das contas digitais. E a Conta Black, quando ela foi criada justamente para, com um simples documento de um CNPJ ou um CPF, eu já consigo validar uma conta. Agora, mudando um pouco do banco para o Afrobusiness, né? Como é que, de fato, o Afrobusiness vem ajudando os seus membros empreendedores? Essa que é a parte legal. Quando nós criamos o Afrobusiness, primeiro a gente queria entender o afroempreendedor. A gente entendia que muitos falavam das dificuldades, mas a gente precisava criar essa cartilha digital para começar a criar as soluções. E o Afrobusiness foi criado como o braço para conectar esses empreendedores. Quando identificamos esses empreendedores, a gente identificou que esses empreendedores, eles tinham muitas necessidades. Primeiro é a formalização. Nem todos tinham seus negócios devidamente formalizados. Aqueles que tinham seus negócios formalizados, eles não tinham conhecimento em contabilidade, porque nessa altura do campeonato é EUKIP, ou seja, ele faz tudo. Eles não tinham experiência com questões de marketing digital, com o advento da internet, ele tem que administrar um negócio, tem que montar um site ou vender o seu produto de forma digital, eles não tinham essas informações. Então nós começamos a captar todas esses atributos que eram necessários para o desenvolvimento deles e começamos a fazer parceria com as principais empresas do segmento. E essas empresas se viram realmente interessadas em ajudar esse empreendedor. O papel do Afrobusiness justamente é isso, de trazer ferramentas e participar da transformação desses empreendedores, conectando eles entre eles e principalmente com a cadeia de fornecimento, que são as grandes empresas. E se você puder deixar um recado para todos os empreendedores afros ou não afros que estão começando agora, qual que você deixaria? Capacite-se. Estamos num momento muito importante e delicado no mundo. Você precisa estar cada vez mais capacitado. Procure Afrobusiness. Acesse as redes sociais. Nós atendemos pelas redes sociais. Acesse o nosso site. Encontre ali na Afrobusiness as ferramentas necessárias para o seu desenvolvimento. Bom, meu nome é Daniel Clodoaldo e é claro que deu merda comigo também, né? Aliás, quem é que não deu merda com esse problema de contrato, né? Pô,
Já deu problema com você? Imagina, só umas 12 vezes. Bom, essa questão, a gente faz as coisas muito apalavradas, né? Principalmente quando você tá começando, você faz as coisas apalavradas. E assim, a minha história foi a seguinte. Quando eu decidi empreender, eu viajei para outro estado, fui lá para Campo Grande, no Mato Grosso do Sul. Visitei um cara que já era dono de negócio, estava procurando um sócio. E eu falei, beleza, vou ser seu sócio e vou te ajudar a fazer as coisas. Eu voltei para São Paulo com as missões que eu precisava fazer, comecei a fazer, fiquei 3 meses trabalhando, vendi todos os meus móveis em casa, né? Saí da casa onde eu morava, porque eu ia mudar para Campo Grande para trabalhar e morar lá com ele, né? Bom, deu 3 meses, eu construí o material de treinamento, contratei gente para a equipe, me desfiz de tudo que eu tinha. Sorte que eu tinha pelo menos um pouco de reserva financeira, né? Fiz tudo o que eu tinha que fazer. E aí, o que esse meu sócio, né, me diz? Daniel, infelizmente a gente não conseguiu cliente suficiente, não vai dar para você vir para cá. Naquele dia, a minha vontade era falar algumas palavras assim um pouco mais fortes, né, com esse cara. Filho de uma Maria Madalena! Naquele dia eu tomei uma decisão diferente, né? Eu falei, cara, obrigado, sucesso pra você. Assim, eu agradeci pelo aprendizado que ele trouxe pra mim, né? Um ensinamento duro, mas que nunca mais eu repeti, tá? Então assim, já deu, né, galera? Não, já deu, né? Deu merda. E é claro, né? É óbvio que o meu aprendizado é, sempre que eu tenho alguma relação que envolve alguma troca comercial, eu estabeleço um contrato para que fique muito claro, não só para mim, não só para eu me proteger, mas para a pessoa também se proteger, enfim, e a gente ter clareza, né? Alinhar os pontos certinhos, tá? Então, faça isso para não dar merda com você também. Eles são muitos, são guerreiros. Estão em cada esquina. São pequenos e médios empreendedores que, com muita dificuldade, estão retomando seus negócios e preparando com todo cuidado um ambiente seguro para você. Não deixe o comércio do seu bairro fechar as portas. Compre dos pequenos comerciantes perto da sua casa. Eles dependem de você. Associação Comercial de São Paulo. Há 125 anos, trabalhando pelo comércio. Sérgio Uol, agora chegou o momento mais aguardado do nosso quadro, que é onde você vai retirar daqui um papel e a gente vai ler, onde os papeizinhos azuis são perguntas de política, os rosas são pessoais e os amarelinhos são profissionais. O que você acha sobre a legalização da maconha, especialmente seu uso recreativo? Eu acho assim que ela, como o cigarro, né, são nocivas para a saúde. Mas também, no caso da maconha, ela tem o seu lado benéfico para a saúde. Eu não tenho uma opinião formada sobre o que eu acho sobre a legalização. Se a gente for ver pela ótica da questão do crime organizado, a liberação automaticamente estancaria isso, mas de uma certa forma, existe um ditado que fala que quando você corta a cabeça, nascem duas, né? Então, com certeza, surgiriam outros tipos, né? Mas já existem fintechs ou startups que já estão trabalhando com o aditivo desse produto de uma forma legalizada, seguindo o que já vem acontecendo nos Estados Unidos. Existe um lado benéfico disso, né? Bora lá para a segunda pergunta, Sérgio. Que não seja azul. Você é bom de cozinha? Qual o maior desastre que você já cozinhou e o melhor prato que você já fez? Assim, minha mãe, ela trabalhava de empregada doméstica. Então, aos 7 anos, ela me fazia, eu e os meus irmãos, catar arroz, feijão, lavar. Assim, você vai aprender a fazer, porque um dia eu não vou estar aqui, você vai aprender a se virar. Assim, hoje eu me viro bem na cozinha. Assim, eu faço as coisas muito básicas, eu não sou muito arrojado, também não me deu o luxo de ser arrojado. Agora, fazer algo que tenha sido um desastre até o momento, eu não tenho corrido esse risco. Você já viu alguém dormindo numa palestra sua? A forma como eu faço os meus eventos, eu participo das palestras,
como que eu posso fazer para chamar a atenção das pessoas para que elas estejam menos entediadas, né? Mas já peguei algumas pessoas dormindo assim. Sérgio, obrigada. Foi uma delícia. O tempo passa tão rápido. Foi muito rápido. Obrigada por dividir tantos aprendizados com a gente. E sucesso aí agora. Sucesso muito. Esse banco que vai dominar, né, todo o mercado internacional. E a gente acredita muito nisso. A gente vê vocês no próximo episódio. Se você gostou, manda aqui perguntas que você quer que coloque no nosso... na nossa caveirinha de perguntas capciosas, pode ser profissional, pessoal ou política. E a gente vê você no próximo programa. Um forte abraço. Sou Pedro Henrique Santana, sou aluno da Faculdade do Comércio, faço gestão comercial. Principalmente, confortabilidade, trabalho na área do varejo, então... A gente trabalha para os clientes, a gente serve as pessoas, então é melhor a gente ir até eles do que eles irem até nós, porque assim eles se sentem mais confortáveis, mais amados pela empresa também, e isso é uma inovação, né? Algo que não tem ainda nesse ramo. E aí, gostou do programa de hoje? Tenho certeza que o conteúdo foi muito rico, não é mesmo? Se inspirou com essa história do Sérgio Wall e com os quadros dos programas de hoje? Ó, compartilha aqui conosco se você está gostando, se você está inspirado, para inspirar a gente também, né? Afinal, aqui é casa de ferreiro, o espeto tem que ser de ferro mesmo, né, minha gente? E Alê, conta aí pra gente, o que, que vai vir aqui nos próximos episódios? Nando, você lembra da Regina que veio no primeiro episódio, né? Que é minha psicóloga. Sim. Ela deu a minha principal aula de terceirização, que foi o tema de hoje. Ela falou, olha, Alessandra, você pode terceirizar tudo, menos o marido. Boa. Então, dica, fica aí, hashtag fica a dica. Mas olha, no nosso próximo episódio, tem muita coisa boa vindo por aí que eu não faço ideia. E no próximo episódio, o próximo episódio não é um episódio comum, é o nosso especial de fim de ano com toda a equipe do SOS e a gente vai comemorar que 2020 finalmente tá acabando. Exatamente, e aí a gente vai trazer muita inspiração do que rolou aqui por trás dos bastidores que toda a nossa equipe vai compartilhar com você e aí eu quero a interação de todo mundo aqui junto conosco e eu vejo você no próximo programa especial. Um forte abraço. Até!